São Paulo. Do sul do Rocado, Novo Kiev, Belarus, com a Vegstar Karenina. Criação e propriedade da Bianca de São Paulo. Os juízes especialistas têm 5 ganchos, se não me engano, da Macedônia. Tá indo super bem. Oi? Ele tá indo super bem. Tá indo sim. Conforme avisado no dia de ontem, o grupo 8 foi trocado para a pista 1, para o melhor andamento do evento. Portanto, os cães do grupo 8, iniciais e filhote, devem se dirigir para a pista 1. Não precisa. São os dois ao mesmo tempo, não é só um que vai e volta? Quando ele quer fazer a comparação, ele faz os dois ao mesmo tempo. Ah, entendi. Pensei que era igual no grupo, um vai e volta. Vamos lá. Continua andando. Oh, a Antênia ganhou o melhor inicial. Intermediário 286. Chamou. Ô Ju, ele é o quê? Aberta? Ele é o vamos fazer o que está sendo julgado na pista de número 3. Viu? Liberado.
Yes. Thank you.
Yeah, sure. Thank you.
É incrível. Thank you.
Que gentileza. Senhor Taco dos Bulldogs, que gentileza, fortaleça a superintendência. Taco, por favor. Danny.